Segue um tutorial muito simples de como uma espécie humana que se desloca em cadeira de rodas se transfere para a cama. Dirige-se para a cama, trava a sua cadeira. Chega-se para a frente, mão, cama, mão, cadeira. E um, e dois, e três, e vai. Nada mais, nada menos. Ajeita-se, abre a destrava e vai à sua vida.